E Jesus tinha feito uma fogueira, já estava assando uns peixinhos. Jesus, padroeiro do churrasco dos domingos. Viu? Jesus foi o primeiro a fazer um churrasquinho. O ressuscitado trabalhou de servente, lavando os pés dos discípulos, inclusive do Pedro. O meu Senhor não lava. Não, Pedro, se eu não lavar, você... então lava eu inteiro. Aí Jesus não lavou, ele completou o banho nesse dia lá, que ele pulou na água de roupa tudo para Jesus. Jesus lavou o pé deles. Agora Jesus está lá fazendo comida, trabalhando de cozinheiro. Mas é que Jesus aprendeu com a mãe dele. Ela também foi trabalhar de empregada doméstica para Santa Isabel quando ele estava na barriga dela. Ele aprendeu. Aí ele estava lá na praia fazendo churrasquinho de peixe. Comeram. Mas Jesus não tinha ressuscitado para fazer churrasco de peixe na praia. Ele tinha uma outra intenção. Depois que comeram, gente, isso é amor. Quantas vezes a pessoa perde a fome porque a mulher está esperando com aquele prato de comida, mas a hora que ele põe a primeira garfada, ela vem com a primeira flechada. Come, come, come. Aí ele joga o prato. Jesus não. Jesus trata bem. Dá uma comidinha boa. Deixa comer sossegado. Terminou a comida, agora nós vamos ter a conversa. E que conversa